Lanchinho antes do almoço, pode, pode. Aqui na minha casa pode. Deu vontade de tomar um Guaraná da Amazônia com essa maravilha de biscoitinhos de queijo, um goiabada que eu fiz ontem. Olha, só que o meu Guaraná, eu vou acrescentar mais alguma coisinha, separar o do marido, pode ser que ele não goste, né? Mas o meu, eu vou acrescentar. Depois vocês vão ver o que é que eu vou botar, né? Vamos ver se vai dar certo. Então eu preciso de 400 ml de leite. Que, olha. Uma banana. Já tá aqui separada, né? Então aqui, maravilha. Uma banana. Eu comprei ontem. E, ó. Vamos colocar. Maravilha aqui, pessoal. E agora o pacotinho da mistura, né? Do kit que eu comprei, o Guaraná da Amazônia. Abrindo. Um pozinho que tem, né? Várias misturas, não lembro mais o que é que tem aqui. Tem amendoim, enfim, tem muita coisa, né? Eu joguei o papelzinho do kit. E vinha indicando, né? E agora eu tô só com esses pacotinhos aqui. Foram 15 pacotinhos desse. Um kit que eu comprei, né? Então, colocando aqui, misturando com o leite. Agora, no kit que eu comprei, acompanhava esse aqui, ó. Esse concentrado de guaraná, né? Vou misturar. Beleza. Tá paradinho aí. Pra mexer bem, né? Ele é bem concentrado aqui, ó. Maravilha. Guaraná, eu vou acrescentar aqui 2 colheres. Eu acho que eu vou botar até um pouquinho mais disso aqui, olha, pessoal. Maravilha. Concentrado de guaraná. Olha, deixa eu ver. Cheiroso, pessoal. Cheiro de guaraná mesmo, do refrigerante. Olha. Dois, eu vou acrescentar mais um para esse guaraná meu ficar, né, diferenciado. Eu costumo colocar duas, mas dessa vez eu botei três, né? Fechar aqui. Isso é antes do almoço, né? Então, minha picanha tá ali descongelando. Deixa eu organizar aqui para poder bater, né? Deixa eu ver se eu não estou esquecendo de nada. Leite, banana, o pozinho e o concentrado de guaraná. Agora, coloco aqui, fecho, né? Tá aqui minha taça. As maravilhas aqui. Deliciosas, né? Já comi algumas com a goiabada, pessoal, ficou maravilhoso com a goiabada. Combinado o salgadinho de queijo, né? Com o doce da goiabada. Ficou maravilhoso. Agora vamos bater para triturar tudinho e depois eu acrescentar, né? O que eu vou colocar no meu, que vai ficar diferente do marido. Então vamos lá. Batendo. Bem batidinho. Ficou, não é? Um misturadozinho do pozinho, né? Olha que maravilha. Eu vou bater mais um pouquinho. É assim que eu gosto. É esse ponto. Não gosto o guaraná muito grosso, né? Então, 400 de leite, uma banana. A banana não era muito grande, né? O concentrado e o pozinho. Batendo tudo, fica essa maravilha de guaraná.
Agora eu vou colocar do marido. Tá aqui que ele quer nesse copo aqui, né? Não. Olha. Beleza. E vou bater o meu, né? Mais um pouquinho, acrescentando o que eu quero colocar. Deixa eu limpar aqui. Tá descendo. Então, pessoal, isso aqui é o guaraná tradicional, mas eu vou acrescentar uva passas, né? Que eu comprei ontem, da pretinha. Vamos pegar aqui. Olha que maravilha. Tá vendo? Até aqui, ó. Uvas passas maravilhosas. Deixa eu ver se eu consigo tirar esse nozinho. Olha. O nozinho aqui deu. Olha, pessoal, tá difícil. Deixa eu cortar. E depois eu coloco em outra mochilinha, né? Vou pegar aqui uma faca. Vou cortar aqui. Minha tesoura, olha. Esse nozinho fica difícil. Pronto. Agora, olha que maravilha. Uvinhas passas maravilhosas. Eu vou colocar uma colher de uva passas, né? Olha. Ver que gosto vai ficar, né? Ruim não vai, porque uva passa é uma delícia. O guaraná também. Olha. Só que eu acho que eu não vou triturar muito, né? Eu vou querer os pedacinhos do... Eu vou botar no pulsar. Olha, pessoal. Como é que eu tô vendo os pedacinhos da uva passa, né? Olha, que maravilha. Fica legal também com ameixa, né? Sem caroço. Então, botei uma colher. Ai, que maravilha, pessoal. Deixa eu ver aqui se eu preciso colocar mais um pouquinho ou não. Olha. Tá mais um pouquinho. Delícia. Mais uma colherzinha. Fica aqueles pedacinhos, né? Então, a gente sente bem o pedacinho. Pronto, é assim que eu quero. Vou colocar na minha taça e experimentar essa beleza com essa maravilha de biscoitos que eu estou, né, aqui na minha cozinha. Olha, maravilha. De ontem isso aqui estava cheio, né? Só tem isso aqui agora, pessoal. Olha. Deixa eu botar agora o meu guaraná, né? Com uvas passas preta. Olha que maravilha aqui, ó. Caindo os pedacinhos. Olha. Tudo de bom. Não? Né? A gente pode mudar a receita. Tem que ser só, né, o guaraná como eles vendem, né? O tradicional. Então eu posso acrescentar aqui ameixa. Uva passa, eu acho que é o que combina mais, né? Então, tudo de bom aqui, ó. Experimentando. Olha. Vamos pegar aqui um biscoitinho maravilhoso. Aqui, ó. Lanchinho antes do almoço. Aqui, ó. Então é isso, pessoal. Só para mostrar, né, que a gente pode
fazer a receita, né, ficar diferenciada. Então, o meu guaraná de hoje, no meu lanche antes do almoço, é com uvas passas e essa maravilha de salgadinho que eu fiz ontem. Então, ficando por aqui, fazer meus serviços, né? Mais tarde eu volto. É isso aí, pessoal. Bom dia. Ou boa tarde, né?